Comissão de Coordenação do Comitê Olímpico Internacional para as Olimpíadas de 2016 inspecionou nesta quarta-feira o avanço das obras realizadas no Rio de Janeiro. A visita durou 9 horas e levou a comissão a lugares como o Estádio do Maracanã. No segundo dos 3 dias de inspeção ao Rio, os membros do COI iniciaram a jornada pela Barra da Tijuca, na zona oeste da cidade. O bairro abrigará a futura Vila Olímpica e receberá a maior parte das competições esportivas. Lá, eles inspecionaram o andamento das obras da Transcarioca, via que ligará a Barra ao Aeroporto Internacional Tom Jobim. No terreno, tomado por caminhões e maquinaria pesada, o prefeito Eduardo Paes deu à delegação do COI detalhes do desenvolvimento do projeto, que recebe um investimento de cerca de R$1 bilhão. De lá, a comissão seguiu para o Maracanã, onde serão realizadas as cerimônias de abertura e encerramento dos Jogos Olímpicos e que atualmente passa por reformas para receber a Copa do Mundo de 2014. As conclusões dos observadores serão apresentadas em entrevista coletiva nesta quinta-feira.